Olá, seja bem-vindo, seja bem-vinda a esse que é o primeiro evento do Projeto Super, o Super Tech Week. O Projeto Super é um projeto de capacitação realizado pela Universidade Federal do Amazonas em parceria com a Samsung Eletrônica da Amazônia e é executado em várias unidades acadêmicas. Ao longo desses 4 dias, nós teremos uma grande programação com palestras e com apresentação de projetos que é o resultado do trabalho de 1 ano dos alunos e das alunas do Projeto Super. Serão várias palestras onde vocês poderão aprender, interagir, compartilhar. Então aproveitem, a programação está muito rica e muito interessante. Bom dia! Esse é o terceiro dia da Super Tech Week 2021. Um evento totalmente voltado para a troca de conhecimentos na área de tecnologia. A Super Tech Week faz parte do projeto Super, realizado pela UFAM. Você pode conhecer mais sobre o projeto no site super.ufam.edu.br. Abrimos o dia de hoje aqui no Canal 1 com a trilha 6 de Educação. E para apresentar os trabalhos, convidamos o professor Disney Douglas, doutor em Engenharia de Sistema e Computação pela Universidade Federal do Rio de Janeiro. Bom dia, professor Disney Douglas! Olá, bom dia a todos. Vamos dar início aí à nossa trilha 6 da Educação. E vamos iniciar com o trabalho Plataforma para o Aprendizado de Física por meio de experimentos simulados. Isso é um fast pitch que envolve os alunos Fabrício da Costa, Gabriel de Souza e Ara Beatriz de Queiroz. O professor orientador é o professor Francisco de Assis Pereira Januário. Olá a todos. Olá. Nosso projeto de iniciação científica Júnior, laboratório virtual de simulações de experimento de física, que nós temos como tutor o professor Francisco Januário. A nossa equipe ela é formada pela Yara Mendes, de Engenharia Elétrica e Eletrônica, primeiro período, Fabrício Guimarães, de Engenharia da Computação, terceiro período, Gabriel Freitas, de Engenharia Elétrica e Eletrônica, terceiro período, que é a pessoa que está aqui apresentando. E de início de conversa, o que, que seria o nosso laboratório virtual, né? Seria algumas simulações dentro do campo da física, usando plataforma web, que serve também como prática complementar de laboratório, que tem como público-alvo pessoas de ensino fundamental, médio e graduação. Dentro dessas aplicações, nós fizemos algumas pesquisas dentro de algumas linguagens de programação, como JavaScript, HTML, CSS. E foi desenvolvido, né, simuladores dentro do campo da física. A princípio, nós pegamos os assuntos de lançamento oblíquo, lei de Hooke e lei de Ohm. Olá, meu nome é Ara Beatriz. Na nossa plataforma web, há uma tela de início que contém os links de acesso à trilha de aprendizagem e ao simulador de experimentos. Na arquitetura da plataforma, há o servidor web, que contém a página em HTML e CSS e os simuladores em JavaScript, acessados pelo cliente através do navegador web, Google Chrome, Mozilla Firefox ou outros. A trilha de aprendizagem contém conceitos introdutórios relacionados à física, grandes nomes de físicos, física experimental, laboratórios e a parte teórica dos experimentos simulados, que são lei de Hooke e a força elástica, lançamento oblíquo e movimento de projétil e lei de Ohm, apresentando sempre fórmulas, conceitos relacionados aos experimentos, definições das variáveis e unidades de medida. Oi, me chamo Fabrício e eu vou explicar a parte dos simuladores. Os simuladores foram feitos com programação em JavaScript e utilizamos de 3 conceitos da física para idealizá-los. No caso, a lei de Hooke, lei de Ohm e o lançamento oblíquo. A primeira simulação da lei de Hooke, e ela é bem simples, consiste em você escolher a constante elástica que você quer para a mola e você mexe a bola cinza para que ela deforme a mola. Assim é calculado qual força aplicada você está fazendo ali conforme mexe a bola cinza. A segunda simulação de experimento é de um lançamento oblíquo.
No caso, você deve escolher a sua velocidade inicial e o ângulo de rotação inicial do seu lançador. Assim que apertado em lançar, é lançado o projétil e formada uma trajetória no visor. E assim calculando algumas características do lançamento aí embaixo. A última simulação é sobre a lei de Ohm, na qual você tem três opções de escolha, que é a tensão, a corrente e a resistência. Você escolhe uma dessas e altera as outras duas. Assim é calculado automaticamente a terceira que você escolheu. E esse foi nosso trabalho, espero que vocês tenham gostado. Vamos deixar o link do site no visor para que todos possam acessar. Obrigado. Muito legal, né? Legal. Nós vamos dar continuidade aqui com o segundo trabalho, que é o projeto de automação para a separação de caixas coloridas. Os alunos envolvidos no projeto são Wesley Borges Conde, Robson Marchegiani Seixas Nogueira, Matheus Figueiredo de Castro, Luan Carvalho Lima dos Santos e Evandro Salvador Marinho da Silva. O professor orientador é o professor Rafael da Silva Mendonça. Olá, boa tarde a todos. Nós somos o grupo 1 e o título do nosso trabalho é Projeto de Automação Industrial, que tem como subtítulo Separação de Caixas Coloridas. O nosso tutor é o professor, mestre Rafael da Silva Mendonça. Os componentes do grupo são Evandro, Luan, Matheus, Wesley e eu, Robson. Bem, a automação industrial ela busca fazer com que os processos industriais sejam mais eficientes. E um dos principais objetivos da automação industrial é ter mais autonomia no seu processo de fabricação. E com isso, buscar conseguir reduzir o tempo de produção das mercadorias. E isso está diretamente ligado à indústria 4.0, que se refere às tecnologias que são voltadas para automação nos processos industriais. CODESYS nada mais é do que um aplicativo de programação, de projetos de controle e automação industrial. E ele segue a norma IEC 61131-13. E o que seria essa norma? Bom, essa norma define as informações gerais dos controles programáveis. Bom, sobre o Factory.io, é um software criado para o ensino e desenvolvimento de aplicação de automação industrial. Então, devido aos avanços tecnológicos, hoje nós sabemos que em boa parte das indústrias, não só no exterior, como também aqui no Brasil, e principalmente aquelas indústrias que trabalham com a produção de grandes quantidades de mercadorias, e claro, em consonância também com a velocidade e com a qualidade, nota-se cada vez mais a presença da automação industrial. Mas, infelizmente, esse cenário moderno, ele ainda não alcançou todas as empresas nos dias atuais, não como um todo. Por exemplo, a empresa Boxcolo é uma empresa idealizada pelo nosso grupo a fim de ilustrar melhor um estudo de caso. E para isso nós utilizamos um software chamado Flexim. Porém, eu quero deixar claro aqui que o nosso trabalho não tem a finalidade de focar no modo como as caixas elas foram produzidas, mas sim no modo como elas são verificadas, separadas, descartadas e armazenadas. E aqui nesse vídeo a gente consegue ver perfeitamente como é que esse processo ficou, o resultado desse projeto. Simulação, separação de caixas coloridas. Primeiramente a gente vai ver uma cena geral do processo. É um processo totalmente automatizado. Primeira etapa é a etapa de verificação. As caixas, depois de produzidas, elas são encaminhadas todas nessa esteira principal e elas são verificadas através de um sensor de visão. Ele detecta a caixa para saber o endereçamento dela. Se for uma caixa verde, essas caixas vão ser separadas por meio de braços mecânicos para a esquerda. Se for azul, como vocês viram, para a direita. E se ela for prateada, que simboliza uma caixa com defeito, ela continua na esteira principal, sendo conduzida ao descarte. Chega na etapa de paletização, onde são separadas duas caixas verdes e elas são colocadas através do paletizador em cima de um pallet. E essa separação ela é feita através de um sensor difuso, que ele está localizado um pouquinho antes do paletizador.
ele permite fazer essa contagem. Após isso, as caixas são conduzidas com pallet até a última etapa do processo, que é a estocagem. Para estocar esses pallets com essas caixas, a gente usou um sistema de armazenagem moderno, que são os transelevadores. E esses transelevadores, eles garantem que as caixas sejam armazenadas com segurança. Essas são as nossas referências que nós utilizamos tanto para fazer o relatório, como também para fazer o slide. E muito obrigado pela atenção de todos vocês. Muito bem. Vamos continuar aqui com as apresentações. Agora é o projeto de automação para fabricação de produtos. É um fast pitch que os participantes são João Vitor de Carvalho, Christian Albuquerque, Ronaldo Rodrigues e Maria Sara da Silva. O professor orientador é o professor Rafael da Silva Mendonça. Fala pessoal, meu nome é Ronaldo, sou estudante de Engenharia da Computação e um dos integrantes do projeto SUP. Hoje vou mostrar para vocês um pouco do que nós desenvolvemos ao longo deste primeiro ano de projeto. Vamos lá? Bom, neste primeiro ano de projeto, nós estivemos sob a tutoria do professor Rafael e trabalhamos, sobretudo, com base em automação industrial. Isso aqui é uma das coisas que a gente vai abordar hoje, ao longo dessa pequena apresentação. Antes de mais nada, a gente precisa ter um conhecimento básico do que seja automação. Segundo os especialistas, a automação é um conjunto de técnicas computadorizadas ou mecânicas que nos permite controlar um determinado processo, de tal maneira que a gente pode diminuir a força física do homem, diminuir os custos, aumentar o valor agregado dos produtos e, consequentemente, aumentar o lucro de uma determinada fábrica, como nós podemos ver aqui da indústria automobilística. Como a gente pode fazer a programação desses nossos sistemas? Uma das maneiras é utilizar a linguagem LED, em que a gente vai ter os botões ou os comandos básicos aqui, como alguns contatos, aberto, contato fechado e o contato de saída. E o seu princípio de funcionamento é desta maneira, da esquerda para a direita e de cima para baixo. E a gente pode construir esses nossos algoritmos em LAD num sistema conhecido como CodeSys. É nele que nós vamos fazer a toda a lógica do nosso sistema para, em seguida, fazer a comunicação com outro software de simulação, que é o Factory.io. Nele, nós vamos ter um conjunto de ferramentas como sensores, atuadores, esteiras transportadoras, entre outros componentes, como esse elevador aqui, em que a gente vai fazer toda a simulação em 3D. Perfeito? Com base em tudo isso, a gente construiu, desenvolveu um estudo de caso que funciona da seguinte forma. Nós temos 5 etapas, que é a etapa de recebimento, da matéria-prima, produção, montagem, estocagem e distribuição. Aí vai ficar mais claro quando a gente for ver agora isso pelo vídeo. Bom, como a gente pode ver, essas 4 esteiras de entrada vão estar recebendo nossa matéria-prima. As 2 máquinas centrais com os braços robóticos vão estar produzindo a tampa dos nossos produtos. Em seguida, nós vamos ter as 2 máquinas centrais da esquerda produzindo a base dos nossos produtos para, em seguida, elas serem encaminhadas para a etapa de montagem, quando a gente vai fazer a junção da base e da tampa dos nossos produtos. A próxima etapa do nosso processo é levar esse nosso produto para ser colocado dentro das caixas por meio de um outro braço mecânico, que ele vai colocar esse produto dentro de cada caixa, que cabe no máximo 3. A outra etapa do nosso processo é a etapa de estocagem, em que a gente vai estar utilizando ali na entrada das nossas esteiras sensores retroreflexivos para identificar a chegada da caixa e também para fazer como final de curso, como ela chegou no final da esteira. Para fazer um endereçamento com o estoque, a posição do estoque, a gente utilizou contadores para que a caixa seja removida para a sua posição específica do estoque. Quando o nosso estoque chega a 50% da sua capacidade, ele é levado para a distribuição, de maneira que o nosso estoque consegue entender quando ele deve tirar e quando ele deve colocar caixas no estoque. Bom, era isso que eu tinha para falar para vocês hoje. Muito obrigado e até a próxima. Muito bem. O quarto projeto a ser apresentado é o projeto de automação para separação e organização de produtos. É um fast pitch. Os alunos são Mauro Roberto Serrão, Natália Damasceno, Matheus Souto. O professor orientador é o professor Rafael da Silva Mendonça.
Bom, galera, agora nós vamos falar um pouquinho sobre como realmente funciona a nossa simulação de estoque. Bom, a nossa primeira visão aí é da parte inicial, que é onde nós recebemos as caixas e vamos identificá-las e separá-las. Através do emitter, que é o que posiciona as nossas caixas na esteira principal, né? Sendo elas de papelão, como vocês podem ver agora, ou caixas coloridas, que nós chamamos. Elas são identificadas e separadas pelo auxílio dos empurradores. Como vocês podem ver aí, é uma caixa verde. Ela foi direcionada já para a esteira primária. Aí o braço mecânico pega e faz o processo de paletização. Ele vai posicionar no pallet para ela dar sequência. Como vocês podem ver aí, a gente utilizou vários sensores difusos que estão estrategicamente posicionados para identificar quando esse processo de paletização já está concluído. E aí eles acionam as roller drives, que são esse outro tipo de esteira, essas esteiras cinzas que vocês podem ver, e vão direcionar os produtos para os seus devidos estoques. Aí, como vocês podem ver, uma caixa grande chegando. O braço mecânico pega a caixa e posiciona no pallet. Os sensores identificam e ela vai para o estoque de caixas de papelão. No estoque de caixa de papelão, a gente está usando o light sensor. Através dele é como a gente pode identificar se a caixa é pequena, média ou grande. A gente está usando uma alocação vertical, ou seja, a gente tem esses grupos de caixas em cada coluna. Por exemplo, o Lift, ele acabou de colocar uma caixa de papelão na primeira coluna. As caixas médias ficam na segunda coluna e as caixas grandes na terceira. Basicamente, da mesma forma, nós temos as caixas coloridas. As azuis e verdes brutas, elas ficam nas duas primeiras e as processadas nas duas últimas. E o interessante é que a gente fez esse estoque para ele permanecer bem prático e eficiente, pois assim que esse estoque ele fica cheio, o lift ele já entende e automaticamente ele já posiciona o produto que chegou para as nossas esteiras de descarte. Assim, não fica acumulando muito produto. E é isso, gente. Muito obrigada. Bom, o próximo trabalho é intitulado Objetos de Aprendizagem. Os alunos envolvidos são Inara Karina Torres Batista e Yasmin Tuane Brito Barbosa. O professor orientador é o professor Tiago Brito. Olá, meu nome é Yasmin Barbosa, fui monitora do Super de Eletrônica Analógica 2. O objeto de aprendizagem que eu fiz foi um tutorial do LTSpice, que é o software que a gente utiliza na disciplina. Eu fiz esse tutorial no Canva, né, que é um editor de fotos, de vídeo, que melhora o design, né, e visualização do produto. Então, eu fiz o tutorial mostrando o download, mostrando a instalação, as ferramentas básicas que a gente utiliza na disciplina. E tem um sumário que a gente vai abordar as vantagens do software, download, instalação, ferramentas, realizando simulações, considerações finais e referências. Eu sempre coloquei um sticker, uma figura para melhorar, para não ficar aquela coisa bem passada, para melhorar a visualização, para dar um up no aprendizado, e as vantagens, download, instalação, ferramentas de uso que a gente utiliza normalmente na disciplina, os componentes que a gente vai estudar a disciplina que a gente vai precisar. Eu também inseri alguns componentes, mostrei como fazia cada um e suas particularidades no software. Mostrei algumas ferramentas do software e mostrei como a gente realizava as simulações, configurando cada tipo de sinal, de fonte de sinal, se era DC, se era AC, e fui mostrando se era senoidal, se era quadrada, e assim eu fui fazendo cada uma. E mostrei também como medir a tensão, a corrente, a potência, que a gente utiliza muito essa ferramenta no dia a dia da aula. E as considerações finais. Procurei colocar download de software, uns livros, canal no YouTube,
Coloquei uns GIFs para melhorar o entendimento, para facilitar, para não ficar muito aquela coisa muito passada. E foi isso que eu fiz. Muito obrigada. Olá, meu nome é Inara. Eu fui monitora da disciplina Processamento Digital de Sinais na primeira edição do projeto Super. Eu vou apresentar um objeto de aprendizagem que eu desenvolvi para a disciplina, que é uma linha do tempo sobre a evolução dos formatos de vídeo. O objetivo foi mostrar para os alunos uma aplicação dos conceitos de processamento de sinais que eles estavam estudando na disciplina e assim obter um conhecimento não só teórico, mas também prático. Então, essa é a primeira parte da linha do tempo, que vai desde a década de 50 até a década de 90, com os principais formatos de vídeo de cada década. Em 1950, temos o Quadruplex, foi criado pela empresa americana Pex. E aqui está uma breve apresentação que mostra como foi criado, como funciona e algumas imagens ilustrativas. Na década de 60, temos o videotape, criado pela Associação da Indústria Eletrônica do Japão. Em 1970, o videocassete, criado pela empresa JVC. Em 1980, o CD-vídeo, criado pela empresa Philips. Em 1990, o DVD, criado pelas empresas Philips, Sony, Toshiba e Panasonic. Chegando na segunda parte da linha do tempo, nos anos 2000, temos os principais formatos mais recentes. Em 2001, temos o MPEG-MX, criado pela empresa Sony. Em 2006, o HD-DVD, criado pela empresa Toshiba. Também em 2006, o Blu-ray Disc, criado por um consórcio de várias empresas, incluindo a Sony. Em 2010, o Blu-ray 3D, criado pela Blu-ray Disc Association. E em 2016, o 4K Ultra HD Blu-ray, criado pela Blu-ray Disc Association. Bom, dando continuidade, nós vamos agora para a nossa sexta apresentação, que é objetos de aprendizagem. Os alunos envolvidos são Lucas César Costa de Magalhães, João Vitor Silveira da Silva e Luiz Eduardo Oliveira de Souza. O professor orientador é o professor Tiago Brito. Olá, muito boa tarde a todos, eu espero que estejam todos bem. Eu me chamo Luiz Eduardo e vim falar sobre o objeto de aprendizagem que eu produzi durante o exercício da monitoria de circuitos elétricos 1E no período especial de 2020. Então, eu escolhi fazer um objeto de aprendizagem baseado em resoluções guiadas de atividades. Eu gravei 3 vídeos de 3 questões diferentes, com níveis de dificuldade diferentes, e neles eu abordo um direcionamento de raciocínio, como o aluno deve começar a questão, o que ele deve analisar primeiro. Nesses vídeos a gente também revisa conceitos importantes que são explicados lá no começo da disciplina e vão ser aplicados até o final dela, como lei de Kirchhoff das correntes de nó, lei de Kirchhoff das tensões de malha, a própria lei de Ohm também, que é a mais básica, mas também não deixa de ser aplicada até o fim do curso. A gente também define uma metodologia para a resolução dos exercícios, mais ou menos ali na mesma ideia do direcionamento, onde começar, quais são os dados importantes de guardar, como simplificar a questão para um modelo que nós saibamos resolver, e a análise precisa das questões selecionadas. Como eu disse, são 3 questões diferentes, de níveis de dificuldade diferentes, e eu acredito que os alunos do período especial tenham aproveitado bastante. Muito obrigado. Eu vou aproveitar que eu tenho um tempinho a mais aqui no final desse vídeo e vou inserir o início de uma dessas questões. Não se aprofunda muito por causa do tempo, mas eu acho que é legal vocês terem mais ou menos uma ideia de como foi o OA na prática. Pessoal, para nós determinarmos essa resposta à intenção em VOT, nós precisamos deixar esse circuito nos mesmos moldes do circuito da questão anterior. Uma fonte em série com resistor e série com capacitor. Esses dois capacitores em paralelo, eles podem facilmente ser associados e serem representados por um único capacitor. Oi gente, boa noite a todos. Meu nome é Lucas Magalhães e eu sou um dos monitores da disciplina de eletrônica digital no período 2020 especial.
outro monitor se chama João Vitor. Bem, gente, eu vou mostrar para vocês um pouco do trabalho que nós desenvolvemos. O aplicativo que nós usamos para desenvolver circuitos foi esse aqui, chamado The Logic Lab. E o nosso objeto de aprendizagem foi um tutorial em formato de PDF sobre como utilizar esse aplicativo. Esse aqui é o nosso tutorial, gente. Como vocês podem ver, aqui começa o nosso tutorial, nosso objeto de aprendizagem. E aqui nós explicamos para o aluno sobre como utilizar esse aplicativo de uma forma simples e rápida, para que ele não perca tempo e, da mesma forma, consiga aprender tudo que o aplicativo tem a oferecer. Então, gente, o aplicativo é da seguinte forma. Aqui o aluno tem a protoboard disponível para que ele coloque os componentes desejados. Os componentes ficam do lado esquerdo e a protoboard é tudo isso aqui do lado direito. Em seguida, nós ensinamos o aluno a colocar um componente na protoboard. Basta arrastar do lado esquerdo para a protoboard. Mostramos aos alunos os componentes disponíveis no aplicativo. Logo em seguida, mostramos aos alunos como salvar o circuito montado. Basta clicar nesse ícone, colocar o seu nome e o nome do circuito. Automaticamente o aplicativo formará um link, irá gerar um link para que o aluno copie e mande para quem ele desejar, ou guarde até se for necessário. Nós montamos esse circuito para colocar aqui no tutorial e geramos o link. Esse aqui é o link desse circuito. Ao apertar esse link, abre direto este circuito aqui. Esse é o nosso tutorial, gente. Como vocês podem ver, é uma forma simples e rápida de ensinar o aluno a aprender a mexer no aplicativo. Obrigado a todos. Legal. Bom, nós vamos agora ter uma apresentação de uma proposta de curso de ilustração digital para projetos de tecnologias em realidade aumentada. Os alunos envolvidos são Eduardo, Aleph, Lúcio, Claudete, Luana, Bruno e Nelson. A professora orientadora é a professora Claudete Roosevelt. Bom dia. Compartilhar aqui minha apresentação. Tudo certo? Então, bom dia, meu nome é Eduardo Jorge Lira, eu sou aluno de mestrado do curso de design da UFAM e trabalhei no WP3 no ano passado, juntamente com meus colegas de trabalho, Aleph Vernon, Bruno Rafael, Luana Bittencourt e Lúcio Flávio, e sob a orientação da professora doutora Claudete Roosevelt e do professor Nelson Kohara. Bom, esse foi o nosso principal estudo, um dos nossos principais estudos realizados no ano passado, e esse estudo gerou outros que serão apresentados ao longo da Supertech Week. Bem, o título desse estudo é a proposta de curso de ilustração digital para projetos de tecnologias em realidade aumentada. O objetivo desse estudo é apresentar um projeto cujo o objetivo é desenvolver um curso de capacitação na modalidade EAD para profissionais que pretendem atuar nesse campo da ilustração digital voltados para projetos de tecnologia, principalmente que trabalhassem com a tecnologia emergente da realidade aumentada. Esse curso foi fundamentado totalmente no método de aprendizagem baseado em projeto, que faz parte das metodologias ativas, e tem como principal objetivo desenvolver no aluno a capacidade de absorção dos conteúdos de uma maneira autônoma e participativa. Bem, o porquê da gente trabalhar com a tecnologia de realidade aumentada? Bem, percebe-se nos últimos anos, com o avanço cada vez maior dos processos produtivos da indústria 4.0, a necessidade de se ter profissionais de diversas áreas que atuam com essas tecnologias, como Big Data, inteligência artificial, realidade virtual e realidade aumentada. Então, se faz necessário desenvolver um curso de capacitação que possibilitem os alunos que estão saindo da universidade a ter esse conhecimento necessário para atuar dentro da indústria. E como o objetivo também do WP3 era desenvolver era promover a aproximação dos alunos com a indústria, foi uma solução para desenvolver esse curso que queria abranger também as áreas do design, que era o foco principal, com o uso da tecnologia de realidade aumentada. E por que o uso da realidade aumentada? Dentre todas as tecnologias emergentes, a realidade aumentada ela é aquela que possibilita uma maior aplicação.
apesar de que ainda sejam muito escassos estudos e aplicações realmente efetivas com o uso dessa tecnologia. No entanto, outros estudos realizados ao longo dos anos, que eu vou mostrar também em outra apresentação de uma revisão sistemática, demonstra que a realidade aumentada ela é uma tecnologia muito aplicada em diversas áreas, não apenas na indústria, mas como saúde, entretenimento e educação, principalmente. Então, a realidade aumentada ela é uma tecnologia que ela demanda de outras áreas de conhecimento para ser executada, e uma delas é o design. Então, é necessário ter a atuação do designer dentro da construção dos objetos que serão visualizados, das interfaces e das experiências do usuário com aquela aplicação. Inclusive, esse é um ponto em que se tem muita escassez de estudos, a relação da experiência do usuário com uma ferramenta, com uma aplicação de realidade aumentada. Bem, para desenvolver o curso, ele seguiu essa metodologia. O desenvolvimento, basicamente, foi dividido em duas partes. A primeira parte consiste na criação do conteúdo do curso pela equipe do projeto, e a segunda é a realização do curso de um projeto piloto para alunos de graduação na modalidade EAD. A etapa 1 foi dividida em três partes. A planejamento, onde todo o curso foi... os conteúdos foram levantados com base em pesquisa, por meio de levantamento teórico, revisão da literatura e também da estruturação dos objetos do projeto, seguido pela produção do conteúdo, onde cada integrante da equipe se propôs a gravar as aulas, a separar material e organizar tudo isso de uma didática EAD. E também a plataforma. Essa plataforma, nós utilizamos a plataforma do Collab Web para armazenar o nosso curso, onde os alunos da UFAM teriam acesso a esses conteúdos gravados. A segunda parte foi a realização do curso de capacitação. Como projeto piloto, nós realizamos o curso em 30 dias, considerando também os finais de semana. O curso foi dividido em 4 módulos, que eu vou apresentar já, com duração total de 42 horas. E também, o diferencial dessa metodologia é que o curso emprega o método de aprendizagem baseado em projeto, a ABP, que possibilita o aluno estudar uma problemática, levantar hipóteses, realizar estudos que dê baseamento para essa hipótese e, no final, desenvolver a solução. Também vou mostrar um pouco dessa metodologia agora. Nesse modelo, a metodologia se deu em 4 etapas. Na primeira etapa, o aluno deve receber um conteúdo, os conteúdos prévios, então foram as aulas que foram gravadas, recebeu o material, tudo isso ele assistiu de forma assíncrona. Também teve seguido pela etapa dos problemas apresentados, onde cada módulo do curso nós apresentamos um problema para as equipes, e elas deviam imaginar, propor hipóteses que iriam auxiliar na execução desses problemas. Depois foi o levantamento dessas hipóteses, então os alunos se reuniam, conversavam e levantavam possibilidades de soluções, possíveis soluções. Quarto passo era a pesquisa e o estudo para comprovar essa hipótese, então eles iriam levantar as hipóteses, iriam realizar estudos para ver se essa hipótese realmente poderia ser efetiva, né, para a resolução do problema. E por último, no quinto passo, era a síntese aplicada à solução, onde eles iriam botar em prática aqueles conhecimentos colocar em prática todo o conhecimento teórico recebido e iriam prototipar a hipótese dele, a solução. Então, esse ciclo aconteceu em cada módulo. Vou mostrar agora os módulos que nós estruturamos. O módulo foi dividido em 5 etapas, em 4 etapas, né? Introdução ao ensino à distância. Pelo fato do cenário atual que nós vivemos de pandemia, nós tivemos que adaptar essa metodologia para ser aplicada de modo EAD. Então, era necessário ter uma introdução para que os alunos entendessem como seria a dinâmica do curso e quais ferramentas necessárias que eles iriam utilizar ao longo do curso, né? Seguido pelo módulo de ilustração tradicional, que seria o primeiro passo para eles desenvolverem uma aplicação em realidade aumentada. E nesse processo, nesse módulo de ilustração tradicional, eles aprenderam diversas técnicas para desenvolver ilustrações e também desenvolver o model sheet. O model sheet foi utilizado, que eu vou mostrar agora como eles foram desenvolvidos, seria utilizado para o módulo de modelagem 3D, modelagem e animação, onde no software Blender eles iriam aprender todas as ferramentas necessárias e as técnicas necessárias para modelar um personagem, um objeto e também animá-lo. Seguido, então, pela aplicação desse objeto 3D dentro de um ambiente em realidade aumentada. Então, eles usaram o software Unity para aplicar esses objetos e também o plugin Vuforia.
Essa aqui é uma estrutura um pouco mais ampla de como fizemos. Também realizamos um dos processos do Design Thinking, que é a jornada do usuário. Então, também construímos a jornada do nosso aluno do curso para tentar identificar pontos de possíveis dificuldades e onde iríamos também desenvolver as avaliações. Então, aqui está toda a estrutura do curso, dos conteúdos, dos objetivos esperados e dos materiais que os alunos iriam gerar. Aqui agora vou mostrar um pouco dos resultados do nosso curso. No primeiro módulo de ilustração tradicional, o curso foi aplicado com uma turma de 7 alunos, então totalizando 2 equipes. Então, cada equipe desenvolveu, recebeu a capacitação, assistiu às aulas, praticou os exercícios e depois, com base nos problemas que foram apresentados em cada módulo, desenvolveram uma solução. Nesse primeiro momento, então, surgiu 2 modelos de model sheet. O model sheet nada mais é do que a visualização do personagem na visão frontal e lateral e de costas, para que esse model sheet sirva como um guia para o próximo passo, que foi o módulo de modelagem 3D, onde os alunos desenvolveram todos os personagens, construíram eles em modelagem 3D e também realizaram as animações desses personagens. Como principal, como plano de fundo, como incentivo para os alunos numa experiência real, cada equipe deveria imaginar e iria propor uma aplicação, um aplicativo que auxiliasse na execução correta de exercícios físicos. Então, cada equipe, todos os problemas gerados foram apresentados com a equipe com base nessa problemática maior. Então, por isso que nós estamos trabalhando com personagens que têm esse aspecto, que estão fazendo exercícios, atividades físicas. Em seguida, os alunos também pegaram esse objeto que eles mesmos modelaram, a equipe modelaram, e levaram para o ambiente aumentado. Então, para isso, nós utilizamos a ferramenta Unity e também o Vuforia. E, além disso, a problemática nesse módulo foi como poderíamos aplicar a realidade aumentada na criação de interfaces com utensílios domésticos, a fim de facilitar a prática de exercícios físicos em casa. Cada módulo, como eu falei, tem uma problemática. Então, os alunos iriam desenvolver as soluções e colocar em prática aquilo que eles foram... que eles aprenderam nos primeiros módulos, no primeira parte do processo da metodologia baseada em projetos, na aprendizagem baseada em projetos. E, por fim, nós tivemos os resultados. Então, ambas as equipes desenvolveram uma aplicação em realidade aumentada com a animação dos personagens para simular uma atividade física. Então, os alunos de graduação receberam toda essa capacitação e, no final, foram capazes de desenvolver esse tipo de aplicação, que inclusive também interagia com o ambiente real. Então, as equipes foram 2 equipes que desenvolveram, esse aqui é só um exemplo de uma das equipes. O resultado dos alunos foi muito superior àquilo que nós esperávamos. Todos os alunos também, no final, realizamos uma pesquisa e os alunos informaram que sentiram estimulados a desenvolver mais, a aprender mais, não apenas com as aulas que foram gravadas, mas também buscar outros conteúdos. E da dinâmica do grupo foi muito interessante também, mesmo sendo em formato online. Bom, durante as etapas do planejamento e desenvolvimento do curso, foram consideradas algumas limitações como o tempo de execução do piloto e o número de participantes. Isso também é um dos pontos em que a gente planeja realizar em estudos futuros, trabalhar esse curso com um público maior e também com um tempo de duração maior para que os alunos possam ter tempo de todos eles praticar um pouco das ferramentas. Como a gente teve que fazer em um formato compacto, com duração de 30 dias, muitos dos módulos que necessitavam de um pouco mais de trabalhos manuais sofreram um pequeno atraso e dificultaram um pouquinho o processo de construção da ferramenta. Mas, no total, mesmo com pequenos atrasos, os alunos conseguiram realizar os projetos. Outro ponto interessante também é que, dentro desse processo da aprendizagem baseada em projeto, nós utilizamos também a ferramenta o aplicativo WhatsApp para promover tutoria também. Então, os alunos que tinham dúvidas, eles podiam acessar os tutores de cada módulo sempre a hora que quisessem e também combinávamos horários de acompanhamento. Então, foi uma ferramenta muito, muito essencial nesse processo. Então, sugere-se como estudos futuros a adoção também de novas ferramentas para integração entre as equipes.
Então, há ferramentas colaborativas, não apenas ferramentas individuais. Por exemplo, o Blender não dá para várias pessoas trabalharem nele. Então, tem que ser um de cada vez. Então, a ideia era encontrar novas ferramentas ou até mesmo desenvolver novas ferramentas que possibilitassem esse trabalho conjunto. Aqui estão minhas referências desse projeto. Muito obrigado. Obrigado aí, André, o Eduardo, né? A gente agradece aí a sua participação e vamos dar continuidade aqui às outras apresentações. Agora, o oitavo trabalho, né, dessa manhã, nós vamos assistir agora a Objetos de Aprendizagem do Iago de Leon Teixeira de Menezes, Hugo Gomes de Souza, Gabriel Henrique Pintes Pereira. O professor orientador é o professor Tiago Brito. Olá, meu nome é Hugo Gomes de Souza e eu fui monitor da disciplina Eletrônica de Potência. O objeto de aprendizagem desenvolvido foi um vídeo tutorial de simulação, utilizando o software PSIM, para aplicação de um retificador monofásico de meia onda controlado com carga resistiva. Foi incluído um avatar para melhorar a comunicação no vídeo. O tutorial é iniciado apresentando o esquemático do circuito que será montado e as suas especificações. Em seguida, é mostrado os passos para criar um arquivo, realizar a montagem do circuito, posicionar os instrumentos de medição, adicionar as especificações iniciar a simulação, adicionar as grandezas que serão medidas, realizar as medições e, por fim, comparar com os valores calculados. O objetivo deste objeto de aprendizagem é ser uma ferramenta de suporte ao aluno para a associação da prática com a disciplina teórica. Bom, eu sou Iago Menezes. Olá, meu nome é Hugo Gomes de Souza e eu fui monitor da disciplina Eletrônica de Potência. O objeto de aprendizagem desenvolvido foi um vídeo tutorial de simulação chamado Circuitos Elétricos e Corrente Contínua. É um UA que se trata de um slide interativo. É interativo porque eu apresento alguns conceitos de circuitos elétricos resistivos e ao clicar no conceito que desejado, você é redirecionado para o slide em questão. Sequencialmente, seguindo aqui, o slide foi feito de uma maneira a apresentar o conceito e apresentar algum vídeo ou informação pertinente que vá gerar alguma sedimentação do conhecimento. Aqui, por exemplo, se você clicar sobre, você vai ser redirecionado a um vídeo do SI no YouTube de maneira bem didática. Aqui nós temos um pouco sobre conceitos de grandezas elétricas e em vermelho sempre uma informação pertinente para ajudar o aluno a entender melhor esses conceitos. Aqui nós temos definição e aplicações de circuitos elétricos. O primeiro vídeo, uma aplicação em eletrônica. O segundo vídeo, uma aplicação de geração e distribuição de energia. Aqui nesse corrente contínua, nós geramos uma pergunta. Fizemos uma pergunta para gerar um questionamento. E a partir do vídeo, você pode responder esse questionamento. Sempre nesse jogo de fazer com que o aluno seja instigado a pesquisar ou ter questionamentos que ele possa saber onde pesquisar. Olá, me chamo Gabriel Henrique, estou aí como monitor na disciplina de conversão de energia durante o segundo semestre de 2020. O objeto de aprendizagem apresentado serviu como link complementar ao que estava sendo estudado na disciplina. Seu objetivo é demonstrar
através de um simples experimento, a validade do que constatou o físico dinamarquês Hans Christian Oersted em 1820. O fato de a ação de um campo magnético produzido por um ímã natural provocar certo deslocamento sobre uma malha de ferro já era conhecido. Entretanto, ao perceber que o mesmo acontece quando uma corrente contínua é posta nas proximidades da malha de ferro, passou-se a considerar a direta relação entre a eletricidade e o magnetismo nos estudos e experimentos posteriores, dando início ao eletromagnetismo. Lembrando aí que vocês podem fazer as suas perguntas, tá? No final, nós vamos ter aí uma rodada de perguntas. Você pode colocar sua pergunta aí no chat, que a gente vai fazer as perguntas aí para os participantes, ok? É bem interessante aí você fazer as perguntas, né? Bom, o nono trabalho aí dessa manhã é produção de objetos de aprendizagem para ensino de introdução à computação e EAD. AED, né? Os envolvidos, os alunos e alunas envolvidos, Nilson Andrade dos Santos, Carlos Ayrton Versosa dos Santos, Ayrton Azevedo Franco Martins. Os professores são os professores Ruiter Braga Caldas e o professor Juan Calona. Olá, me chamo Carlos e sou um dos monitores orientados pelo professor Ruiter. Hoje eu irei falar um pouco sobre o que desenvolvemos no decorrer desse primeiro ano do projeto Super. Os membros da minha equipe são eu, o monitor Nilson, que fez este slide, e o nosso orientador, que é o professor Ruiter. Nossa principal meta no projeto é melhorar o ensino e diminuir a evasão dos alunos. No ano de 2020, contudo, tivemos um outro desafio que foi a pandemia do Covid-19. Então, além de buscar a melhoria de ensino, tínhamos que fazer as devidas adaptações para o modelo à distância. No primeiro momento, buscamos por ferramentas que auxiliassem nessa adaptação. O primeiro passo foi estabelecer uma linha de comunicação direta com os alunos. Para isso, fizemos uso do aplicativo Telegram, onde demos avisos e prestamos o atendimento às dúvidas dos alunos. Além dele, fizemos uso do Google Meets para aulas síncronas e reuniões do projeto. O segundo passo foi uma ferramenta de fácil uso para os alunos que não houvesse necessidade de instalação para que os mesmos pudessem praticar. Dentre as ferramentas que pesquisamos, encontramos o CoCalc. Trata-se de um ambiente online para uso de Jupyter Notebooks. Estes são interfaces que possuem uma ampla possibilidade de edição e interatividade. Sendo composto por células, em cada célula podemos escrever textos com uso da linguagem normal, escrita em Markdown, dessa forma escrevendo enunciados de questões ou explicando um determinado conteúdo. Ou também podemos escrever e executar códigos na linguagem que escolhemos para um notebook, tendo uma grande gama de possibilidades, como C, C++, Julia, Python, Haskell, entre outras, sendo Python e Haskell as linguagens usadas no curso. Em seguida, buscamos um local onde pudéssemos disponibilizar todo o material e links para todas as ferramentas que iríamos usar. Para isso, fizemos uso do Colab Web. Por fim, usamos o Codebench também, uma ferramenta própria do ICOMP que já era utilizada antes na disciplina, onde foram feitas as avaliações dos alunos. Esse foi um pouquinho do que desenvolvemos até agora no projeto. Obrigado. Oi, gente. Eu sou o monitor de algoritmos e estruturas de dados 1 do projeto Super. Estou nesse projeto há um ano e vou mostrar aqui rapidamente para vocês o que eu desenvolvi nesse um ano de projeto. Então, gente, nesse último ano que eu participei do projeto Super, por conta da pandemia, nós não tivemos aulas presenciais. Então, o foco das minhas atividades foram em desenvolver conteúdo que auxiliassem no ensino remoto. Então, a gente dividiu em duas partes principais. A primeira foi em desenvolver, criar conteúdo para os alunos aprenderem a disciplina. Então, foi criada uma playlist no YouTube aqui com 36 videoaulas, tendo entre 10 e 30 minutos cada uma, contendo todo o conteúdo da disciplina, tanto a parte teórica quanto a parte prática. Então, em cada videoaula tem explica a teoria e tem também algum exemplo, um exercício prático, para eles aprenderem também como se faz na prática. Nós utilizamos a linguagem C durante essas videoaulas aqui, e também, outro ponto importante que nós desenvolvemos aqui foram listas de exercício, que servem tanto para os alunos praticarem, já que é uma disciplina muito prática, então é muito importante que eles pratiquem para poder absorver o conteúdo,
quanto para avaliar os alunos. Tem algumas questões aqui que são somente para eles praticarem, outras servem para ele avaliar os alunos, já que é um dos desafios do ensino remoto, é justamente como avaliar os alunos. Então, nós utilizamos aqui essa ferramenta que é o Codebench, que é uma ferramenta que os alunos praticarem e que corrige as questões automaticamente. E outro ponto que eu desenvolvi dentro do projeto foi um trabalho prático, que está avaliando aí a turma de Algoritmos de Dados 1 de 2021. Então, é isso que eu desenvolvi nesse ano no projeto Super. E até mais, gente. Muito bom. Bom, volto a lembrar, né, que a gente está aguardando as perguntas aí, né, para a gente fazer no final, tá? O décimo trabalho é produção de objetos de aprendizagem para o ensino de matemática discreta. Os alunos envolvidos são Erlon Pereira Bier e Gustavo de Freitas Martins. O professor orientador é o professor Eduardo Nakamura. Olá, meu nome é Gustavo. Essa é a apresentação do trabalho intitulado Produção de Objetos de Aprendizagem para o Ensino de Matemática Discreta, que foi desenvolvido por mim, Gustavo, pelo monitor Erlon e pelo professor Dr. Eduardo Nakamura. O nosso trabalho consistiu, além das tarefas comuns de monitoria, o desenvolvimento de videoaulas, cuja finalidade era introduzir os alunos aos diversos tópicos da matemática discreta. Vamos agora ver alguns frutos desse trabalho. Olá pessoal, sou o professor Eduardo Nakamura, responsável pela disciplina de matemática discreta dentro do projeto Super, e vim falar para vocês um pouquinho sobre a criação das videoaulas que nós fizemos até o momento. Todas as videoaulas passam por um processo que tem início na definição dos objetivos de aprendizado e nas habilidades que nós esperamos que os alunos desenvolvam ao longo da disciplina. No próximo passo, fazemos um roteiro e o projeto da aula pensando em quais serão as melhores explicações e os melhores exercícios para que nós alcancemos os objetivos de aprendizagem que nós definimos. Nós tomamos o cuidado de sermos o mais direto ao ponto possível para otimizar o tempo e o aprendizado do aluno. As explicações são sempre bem gráficas, através do uso de imagens e animações que ajudam a visualizar o conceito sendo abordado. Outro ponto que vale a pena ressaltar é a formação dos monitores bolsistas, que passam a entender o processo de planejamento e realização das aulas, permitindo que eles aumentem o seu conhecimento, desenvolvam novas habilidades e sejam ainda mais capazes de auxiliar os alunos em sua jornada pelo aprendizado de matemática discreta. Olá! Falando sobre um pouco do processo de criação das videoaulas, a gente pode dividir em duas partes, que seria a parte do planejamento, onde a gente aprende a planejar uma aula de fato, os materiais que nosso orientador nos passa, a gente faz o resumo do conteúdo e depois a gente faz o roteiro, que seria as falas, né, que a gente fala no próprio vídeo. A segunda parte seria a parte da mão na massa, que seria a parte da execução, que a gente cria as aulas no software de apresentação, a gente grava o nosso áudio no próprio celular e a gente usa o software de edição de vídeo, que o nome é Shotcut, que eu vou colocar o logo dele bem aqui, eu não sei se vai enquadrar direito. Eu queria também ressaltar que o processo nos ensinou não apenas a criar videoaulas, ele também ensinou a gente a ter um compromisso com o aprendizado do aluno. E também aumentou nossa perspectiva de trabalhar na área de educação, que apesar de algumas dificuldades, é sempre muito recompensador poder ajudar as pessoas. E pessoalmente é um desejo meu de me tornar professor futuramente. E para finalizar nossa apresentação, a gente vai deixar o depoimento de um aluno que foi beneficiado pelo projeto e eu espero que vocês gostem. Tchau, tchau! Bom, o que eu posso falar sobre a monitoria? Eles me ajudaram em uma lista de exercícios que o professor passou e também em um trabalho. E assim, eles se mostraram bem prestativos. Eles de fato me ajudaram bastante, tiraram minhas dúvidas, me ajudaram a resolver as questões. Então, foi muito bom. E nós também tivemos a experiência de ter um contato real com o trabalho remoto, né? Devido à pandemia, nós tivemos que realizar toda a coordenação dos nossos trabalhos virtualmente, o que com certeza foi uma experiência que agregou muito, tanto para mim quanto para o Elon. E hoje eu posso dizer que nós nos sentimos muito mais preparados, tanto para o mercado de trabalho, quanto caso nós venhamos a lecionar no futuro. Nós estamos apenas no início e ao longo do projeto Super
inteiro, nós pretendemos criar conteúdos cada vez mais interessantes e engajadores que sejam eficazes no que diz respeito ao aprendizado de matemática discreta. Com isso, eu convido todos para serem super e virem aprender matemática discreta e computação. Muito legal. Bom, finalizando aí a rodada de apresentações, nós vamos convidá-lo a apresentar o trabalho Produção de Objetos de Aprendizagem para o Ensino de Introdução à Programação. Os envolvidos são Tiago Lopes Costa, Marcos Augusto de Souza Pinto, Kelvin da Silva Nunes Pereira e Saulo Silva da Silva. Os professores e a professora, né, a orientadora, a professora Elaine Oliveira e o professor Moisés Carvalho. Olá, eu sou Marcos Augusto, orientado pela professora Elaine. Irei apresentar uma proposta para o uso da metodologia ativa POGIL em introdução à programação de computadores. Este projeto consiste em utilizar uma metodologia de aprendizagem ativa para desenvolver nos alunos conhecimentos e habilidades pessoais, através de um processo de aprendizagem guiado por perguntas e centrado no trabalho cooperativo dos alunos. Para manter o interesse dos alunos na disciplina, decidimos inovar, utilizando uma metodologia em que o aluno se torna o protagonista e coautor do seu conhecimento. As atividades são pensadas e desenvolvidas para simular situações do mundo real e, durante o processo, os alunos irão desenvolver habilidades como cooperação, empatia, pensamento crítico, etc. Durante o primeiro ano do projeto, foram desenvolvidas e validadas as atividades necessárias para uma aplicação. Para trabalhos futuros, pretendemos aplicar a metodologia avaliando o rendimento dos alunos. Obrigado a todos pela atenção. Olá, eu sou Thiago Costa e também com a orientação da professora Elaine Oliveira, estamos desenvolvendo um material didático interativo para as aulas de introdução à programação de computadores, IPC. O objetivo é adaptar os slides já usados em sala de aula em material interativo, que desperte maior interesse dos estudantes dessa disciplina, que é ofertada para áreas que não são de computação. No material, o estudante pode trilhar seus próprios caminhos, graças ao processo de interação, executar o código, ver os resultados, acessar diferentes entradas. Essa interação também é armazenada pelo sistema de maneira bem detalhada, para que o professor tenha conhecimento de qual material está sendo usado e possa aperfeiçoá-lo posteriormente. O material ainda está em desenvolvimento, mas um protótipo da primeira aula já foi apresentado à comunidade acadêmica e, com isso, observou-se um preliminar potencial de despertar o interesse pela disciplina. Um resumo estendido sobre esse projeto também foi aceito para participar do Laboratório de Ideias do EduComp 2021, um simpósio brasileiro de educação promovido pelo Grupo de Interesse em Educação e Computação da Sociedade Brasileira de Computação. O trabalho continua, buscando sempre aperfeiçoar a educação em computação. Muito obrigado! No início do projeto, recebemos várias instruções, e a nossa primeira missão foi participar do curso de capacitação da plataforma Moodle. E tivemos a oportunidade de treinar os conhecimentos do curso no Collab Web. Esse curso nos ensinou a usar de maneira eficiente todas as ferramentas que essa plataforma nos oferece. Outro curso de capacitação muito importante que tivemos foi de Educação à Distância, ministrado pela professora Júlia Marques. Nesse curso foi apresentado os conceitos e tecnologias essenciais na educação à distância. Nosso segundo passo foi enriquecer o curso de IP com materiais de apoio. Dessa forma, foram desenvolvidos vários slides e vídeos que tinham sempre como foco algo específico da nossa disciplina. E todos esses materiais eram disponibilizados no nosso curso na plataforma do Collab Web. O terceiro passo foi colocar o que aprendemos em ação, e assim foi criado nosso primeiro curso de introdução ao Linux, usando todos os conhecimentos que adquirimos por meio do curso de capacitação. Esse curso teve como foco principal contar um pouco sobre a história desse sistema operacional, suas principais distribuições e, por fim, apresentar alguns comandos do seu terminal. Também teve vários questionários para que os alunos tivessem a possibilidade de testar seus conhecimentos a cada módulo desse curso. Depois partimos para a criação das listas de exercícios na plataforma do Codebench. Houve várias listas durante o ano, e cada uma acompanhando os assuntos apresentados nas disciplinas, para que os alunos pudessem treinar e assim possibilitar uma grande execução nas provas. E por fim, mas não menos importante, conseguimos atender nossos alunos principalmente pelo nosso grupo do WhatsApp. Isso ajudou muito nossos alunos que estavam tendo a primeira interação com a área de programação. Graças a essa possibilidade de atendimento, muitos alunos superaram as dificuldades e conseguiram absorver muito conhecimento. Esse foi um breve resumo do nosso primeiro ano no Projeto Super. Espero que tenham gostado e até a próxima! Muito, muito legal, né? Bom, nós tivemos aí muitos elogios aí na plataforma,
só elogios, né? Assim, não teve assim, nenhuma pergunta direcionada assim, a nenhum trabalho, né? Mas eu gostaria de a gente ainda tem um tempinho aqui, eu gostaria de perguntar, fazer uma pergunta, porque a grande maioria dos trabalhos era relacionada aí ao ensino mesmo, nessa questão da metodologia, né? E trabalhos voltados para a melhoria da qualidade do ensino, né? Geralmente produção de objetos de aprendizagem, né? Então, assim, eu tive uma experiência bem legal com o Super na questão de, por exemplo, a gente teve um tempo aí por conta da pandemia, estava tudo programado para começarem as aulas, e aí a gente decidiu fazer um curso de nivelamento, né? Então a gente conseguiu medir lá no começo como os alunos estavam, depois no final, né? A gente fez o curso L do cálculo 1, foram cerca de 300 alunos, foi muito legal, também a gente conseguiu utilizar objetos de aprendizagem, né? E depois, assim, a gente teve um pequeno recesso e conversando lá com a Fabiola Nakamura, né? Eu falei, Fabiola, o que a gente pode fazer? E aí eu pensei no curso de lógica, porque muitas vezes o aluno ele não entende direito, né, os conceitos, não sabe fazer uma demonstração, não sabe fazer aquela leitura matemática, né? E aí a gente fez esse trabalho e eu percebi que eles tiveram muita dificuldade, né? E assim, o conteúdo tem uma interseção muito grande com a matemática discreta. Aí eu queria verificar aí com o professor Nakamura como foi a aceitação dos alunos com relação a esse material aí de objetos de aprendizagem no caso da matemática discreta. Bom dia, Disney, tudo bem? Disney, o que eu posso te dizer é o seguinte: os objetos foram criados, como você viu aí, foi com muito carinho, muito esforço e dedicação do Erlon e do Gustavo também, né? E o que eu posso dizer é que a gente conseguiu observar claramente os alunos que consomem os objetos criados, eles acabam tendo um desempenho maior. Talvez uma dificuldade que exista dessa ampla disponibilização de material é que também se deixa cada vez mais para a última hora, porque, cara, está lá disponível, né? E tiveram aceitação, foi a mais variada possível. A gente recebeu elogios, recebi mensagem de aluno dizendo: pessoa, pelo amor de Deus, aumenta aí a bolsa do Erlon, que o material está bom demais, está me ajudando muito. E tiveram alunos que disseram: olha, eu prefiro ainda aquela aula corpo a corpo, que eu fico vendo o rosto do professor, que eu consigo me concentrar melhor. Então, é difícil da gente dizer que vai alcançar a todos, né? Mas, porque são perfis de aprendizado diferentes, cada aluno tem um perfil ligeiramente diferente, mas para aqueles alunos que têm esse perfil mais autodidata e precisam dessa alimentação visual, claramente foi bastante benéfico e bem aceito o material. Perfeito. Esse material ele vai ser disponível, né? Vai estar disponível aí para quem quiser ter acesso, não é isso, professor? Sim, a gente tem... bom, como a gente falou, ainda está no início, tem talvez menos de um terço do conteúdo disponibilizado ainda, e nós estamos utilizando no curso de matemática discreta, começamos no ERN, estamos usando agora no período regular, e isso está servindo para a gente para realimentar também, identificar alguns erros que passaram e corrigir. À medida que a gente for lapidando mais, a gente vai disponibilizar para todos. A ideia é que fique disponível ao público, tipo no canal do YouTube, para auxiliar quem quiser, não necessariamente na disciplina de matemática discreta, mas existe, como você falou, interseção com outras disciplinas, né? Matemática discreta, acho que a beleza é essa, ela não é uma coisa muito particular da computação, no sentido de que a gente tem esse enfoque, mas ela
tem aspectos de todas as áreas da matemática, né? Ela é ortogonal, a única diferença é que a gente está preocupado apenas com o mundo discreto e não contínuo nesse caso. Então, certamente, tem conceitos que são... tem uma interseção grande com a teoria de conjuntos, com a teoria de relações e funções também, análise combinatória, eu acho que isso ajuda em outras disciplinas também. Perfeito. Bom, muito bem. Foi uma manhã muito proveitosa, uns trabalhos muito, muito legais. A gente vê assim, o empenho dos alunos, né, e dos professores, trabalhos de excelentíssima qualidade. Parabéns a todos. Não temos mais nenhuma pergunta aqui no chat, tivemos muitos elogios, né? O pessoal está gostando muito. Parabéns a todos e nos encontramos aí na próxima sessão. Um abraço e até lá.